começar. Não podemos entregar pros homens de jeito nenhum. Os ultramanos vieram pagar aquela dívida com os fãs. Aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Você não é. Eu quero no palcos da vida desta semana, o som da Ultraman. Palcos da vida, neste domingo, 10 da noite.